esse rabo, tu não bota, vai embora, desaparece daqui. Vai-se embora de apartamento agora. Vai preguiçoso. Meu Bubu! Bubu, que meu nome não é Bubu não, eu tô descansando meu comer. Desapareça daqui. Ó, tu aí deitado e ele desde cedo em pé. Quem? Minha chibata. Vai se lascar, homem, vai-se embora, passa pra ali, passa. Vai-se embora. Seu Às vezes ele safado. e às vezes ele já acorda de pé. Quem? Meu cipó. Meu Deus do céu, tu tá com esse rabo, tu não bota, vai-se embora, desaparece daqui. Vai-se embora de apartamento Tu agora. é preguiçoso Não, demais, sou preguiçoso mano. mesmo, vai-se embora. Tu é E doido. vai da cara de rapariga, caba safado, atrás da bola dos infernos tu é. Tu é um caba safado, tu é um vagabundo. Bora Tu sim, bora. tu vai ver. Bora sim, bora, pai. Tu é bufinho demais. O fim é tu, cachorro. Bora sim, bora, Zilada. Cuida. A cilada é tu. Tu dorme mais do que jumento em sombra de igreja. Já tu e o jumento porque dos infernos. Você É, vai e falar. outra coisa, tu fica aí, às vezes ele vê você e fica todo inchado. Quem? Minha chibata. Ah, tinha chibata aqui, hein. Seu cabra safado.